acting surprised, but I know I'm not over you. I keep missing our fights, even though there's an overdue. We had a fire, now we're watching it burn. Not enough time, not enough time. I'm falling behind, I hate to separate my body and mind, my body and mind. You feel like, you feel like demons in my mind, demons, demons in my mind. You taste like, you taste like demons in my mind, demons pushing all my triggers, losing my pride. But I guess that's what love do to people like us, struggling to cry. Bom dia, meus amores, tudo bom? Gente, iniciando esse vlog dentro do carro, estou bem agasalhada porque está bem frio hoje. Acordei com o céu maravilhoso, mas está assim, bem friozinho hoje. Fazia tempinho que não dava essa esfriada, sabe? Assim, hoje literalmente chegou com tudo. Então, gente, vou iniciar esse vlog pra vocês. Já tomei café, acabei de deixar a Zara e o Zeus na confraria animal, que é onde eles tomam um banho deles, né? Então, os dois vão tomar banho, fazer tosinha higiênica, depois eu mostro pra vocês o resultado. Os dois estavam com uma preguiça, gente, de vir hoje tomar banho. Vocês não têm noção, os dois são muito preguiçosos. Eles ficam enrolando na cama. Eu tenho que ir lá pegar os dois, colocar coleira, porque os dois são muito preguiçosos, parece criança. Enfim, eu vou fazer algumas coisas, aproveitar que eles estão tomando banho, então eu vou aproveitar pra fazer algumas coisas fora de casa hoje. Eu preciso ir no mercado, então eu vou no mercado comprar algumas coisas que a gente tá precisando em casa. Eu decidi, gente, que eu não vou fazer compra esse mês, compra do mês, sabe? Não vou fazer aquela comprona, porque nós vamos viajar agora no comecinho de junho, na primeira semana. Então, eu sempre tô deixando agora pra fazer a compra no final do mês. Então, vai cair praticamente na semana, né, que a gente vai viajar. Uma semana antes, mais ou menos, o dia que a gente faz compra. Então, eu acho que não compensa esse mês a gente fazer compra, porque a gente vai fazer compra e depois, logo em seguida, vai viajar. Então, compensa a gente viajar, na hora que voltar, a gente faz a compra. Então, eu vou ir no mercado comprar as coisinhas que a gente tá precisando, só pra encher a geladeira, pra abastecer mesmo, né, o que a gente tá precisando. E eu vou levar vocês junto comigo, tá? Pra esse dia, pra esse vlog. Então, vai ser um vlog, uma rotina aí misturada com compra, tá? E eu vou mostrando tudo pra vocês. Então, é isso, gente. Bora aproveitar, né, que os dogs estão no banho e resolver todas as coisas que a gente precisa. Gente, cheguei na minha primeira parada, vim aqui no Riso, já mostrei pra vocês uma vez, e olha isso, eu já peguei, tá aqui no carrinho, ó, mas deixa eu mostrar pra vocês, olha isso, gente, o valor, 3 por 12, eu tô levando, tem de baunilha e tem de frutas vermelhas, eu vou levar, o Matheus ama, né, esse daqui tem proteína, 15 gramas de proteína, muito barato. Outra coisa que eu peguei também foi essa pasta de amendoim. É uma pasta de amendoim cremosa, ó, zero, né, açúcar. E, gente, R$11. Peguei uma pra levar também, já vou aproveitar. Eu amo esse pudinzinho, gente, sério. Eu levei, mostrei pra vocês também. E, ó, 4 por R$11. Eu vou levar, porque isso aqui vocês não têm noção de como que é maravilhoso. A gente vem pra pegar frios, né? Mas eu não resisto, né, gente? Eu vou levar o Yakult também, ó. 6 unidades, R$8,90. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are.
Tem muita coisa, gente, de frios, muita coisa mesmo. Ó, ovinho de codorna em conserva, esse saco aqui, gente, ó, vem bastante. Sai R$21,50. Mais uma coisa, na verdade, foi o que eu vim buscar, né, ó. Gente, nhoque, ó, R$6,50. Eu vou levar esse daqui, ó, que eu quero fazer um jantarzinho diferente, ó. Massa pra lasanha, canelone, rondelli. E o valorzinho aqui, gente, ó, R$6,50. Mesmo valor, então, do nhoque. Quem apresentou esse lugar aqui, eu falei pra vocês, né, que foi meus pais, né. Meus pais amam, eles vêm sempre aqui. E, gente, ó, camarão rosa, 1 quilo, R$75. Olha o tamanho do camarão, gente, eu fico chocada. As coisas são de muita qualidade, sabe, ó, R$75. Aqui, ó, camarão GGG, enorme. Olha isso, gente, pra fazer risoto, 1 quilo, R$140. Acerola, abacaxi e morango, gente, 1 quilo, ó, congelado, R$14. Eu vou levar, porque o morango, a caixinha, tá muito cara, né? Esse daqui pra fazer suco, fazer vitaminado, é maravilhoso. Eu vou levar o morango. Aqui tem o melhor doce de leite, gente, da vida. Sério, esse daqui, Roca, é um muito maravilhoso esse doce de leite. E ó, R$22. Esse daqui eu vi lá e provei em Monte Verde. É maravilhoso. Yeah, it's just the way we do it. Anything just to block out the... Aproveitei que o macro é pertinho do riso, gente, onde eu estava. E ó, vim aqui pegar mais umas coisinhas pra nossa semana. E sabe por que que eu passei aqui no macro, gente? Porque essa semana aqui é semana de oferta. Na verdade, o mês de maio está com oferta. Gente, eu sempre tô de olho nessas coisas do mercado, viu? Sempre. E eu sei que essa semana, tudo que é da marca macro, né? Da marca própria do mercado, está na oferta. Tem promoção imperdível. E, gente, eu já vou pegar, né? Já vou aproveitar. Não vou fazer compra do mês, mas já vou fazer uma comprinha, né? Uma mini comprinha. Será que eu consigo? Ó, esse daqui, gente, massa de tomate, a partir de 4 unidades, pague R$1,15. Então eu já vou levar, né? Vou levar 5 desse daqui. Já vou aproveitar, porque eu peguei presunto, mussarela, peguei massa também, pra fazer uma comidinha bem gostosa. Outra coisa também que eu vou levar, mas eu vou levar apenas um, gente, ó, eu estava vendo aqui, eu ainda tenho um pouco em casa, mas já está acabando. E como eu não vou fazer compra, né, então, ó, aveia em flocos, uma unidade sai R$7,35, a partir de 3, R$6,99, eu vou levar uma unidade mesmo. O Matheus come bastante aveia em casa. Gente, olha essa promoção. Eu vim comprar algumas coisinhas, mas não dá. Eu vou ter que levar pra me provar. Amaciante de roupas concentrado da marca Macro. Gente, eu nunca usei. Não sei como que é. Vocês já usaram pra testar? Eu vou levar porque olha esse valor, gente. De R$31,90 por R$15,90. Eu tô assim, surpresa, sabe, com o valor. Mas eu vou levar, gente. Vou levar, vou testar e daí eu conto pra vocês depois. Matheus pediu pra pegar um pão, porque na verdade já acabou, né? Então, gente, ó, vou aproveitar, vou levar esse daqui da Balduco. Esse daqui é o tradicional, normal mesmo, né? Ó, R$5,49, mas tem o integral. O integral sai R$6,49, mas eu vou levar o tradicional mesmo. Esse daqui não é da marca Macro, mas é da marca Balduco, né, e está com um valorzinho muito bom, então compensa. Não aguentei, gente, peguei mais um, porque eu lembrei, né, meu marido come muito pão, então... peguei mais um pãozinho da Balduco, então, ó, 2 pãezinhos, tá? Mas chegando em casa eu mostro tudo pra vocês. E a gente piscou, e, gente, olha isso, barraca de festa junina já, né? Todas as delícias, né, pipoca, amendoim, paçoca, todas as delícias que eu amo de festa junina... tem aqui, olha isso. Gente, eu piro, vocês não têm noção. Eu amo essas coisas. Aproveitar que o mercado está vazio. Gente, olha isso, que delícia. Amo vir no mercado durante a semana sozinha, vocês não têm noção. E eu já vou levar, ó. Tô vendo algumas coisinhas que eu vou precisar pra viagem. E aqui, gente, tem esses lencinhos demaquilantes, ó. Vem 7 unidades cada. Então eu vou levar 2. A partir de 2 unidades, R$2,69. E individual, R$2,85.
Uma coisa que eu não consigo ficar sem é meu cafezinho, né, gente, de todo dia. Tem várias opções aqui no Macro. E eu vou levar já, ainda tenho, mas eu vou levar. Porque depois, né, vai que acabe. E aí depois da viagem demora um pouquinho pra fazer também a compra. Então já vou aproveitar e já vou levar. Acho que eu vou levar esse daqui da Três Corações tradicional. Tá saindo R$18,69. Então já vou levar um pacotinho pra, né, garantir. Faz tempo que eu tô querendo levar um cappuccino, gente. Eu vou levar esse daqui da Melita. Eu gosto muito, né, do café da Melita também. Esse daqui é sabor chocolate. É um cappuccino, ó, nova receita. Nunca levei, vocês já provaram? Tá R$10,99. Eu vou levar pra provar, agora chegou o friozinho, né? Então é gostoso ter um cappuccino em casa pra tomar à noite. What we're doing is bad. There's so many emotions. Sharing stories that we never had. The end is real. I think we're searching for reason. 2 horas depois. Já enviaram mensagem, gente? E os dois já estão prontos. Então, já tô indo pegar os meus bebezinhos. Vamos ver como que eles estão. Já vi uma foto. E o Zeus tá de gravatinha. Capitão América, então pensa. Gente, já chegamos em casa, já trouxe esses dois doguinhos que foram tomar banho, passear já cedo, né, filho? Deixa a mãe mostrar, deixa a mãe mostrar sua gravata, gente, olha isso, tá com a gravata do Capitão América, filho, você gosta? Gente, ele não tira, vocês acreditam? Ele não tira, ele ama ficar de gravata, ama, né, filho? Ele tem várias gravatas e ele ama. Quando eu abro a gaveta que tem as gravatinhas dele, ele fica desesperado. Ele sempre vem com uma gravata diferente na coleção, né, filho? Sempre vem. Ai, mãe, eu brinquei muito, agora eu tô com sono. Agora eu tô com sono. Ai, gente, não aguento. Veio todo cheiroso. Ai, que delícia. E a Zara está na onde? No sol, gente, ó. Veja isso. Está no solzinho, né, filha? Ela ama ficar tomando solzinho, gente. Ama. Olha que preguiça. Olha que cachorra preguiçosa. E a Zara, gente, ó, toda dengosa. Ela tava ali no sol. Olha, gente, eu não aguento. Não aguento essa cachorra preguiça. A preguiça. Aí agora ela tá deitada aqui, ó. Veja, veja isso. A mãozinha. Ai, meu Deus. Gente, tá com lacinho, mas a Zara já deu uma bagunçada aqui no lacinho, mas ó, sempre vem de lacinho também. Ela não quer mostrar, tá, gente? Ela quer ficar aqui de boa, quer deitar no solzinho. Ela ama ficar ali no sol. Mas o Zeus está aqui, gente. Gente, já coloquei as coisas em cima da mesa também. Aproveitei pra mostrar pra vocês. Já mostrei a Zara com o Zeus. E agora eu queria mostrar pra vocês o que eu comprei, né, no mercado. Na verdade, fui em 2 mercados. Fui no Macro e eu aproveitei e passei antes no Riso, que é um mercadinho bem pequeno, gente, que eu comentei com vocês, né? Eu já fui uma vez, já mostrei as coisas que eu comprei e vocês ficaram chocados com o valor, porque realmente vale muito a pena. E eu gosto de passar lá pra comprar massa, comprar frios também, né? Que lá eles são fortes nisso, tem vários queijos, né? Enfim, tem várias coisas legais. Aí eu comprei essa massa aqui, né? Que é de lasanha, canelone e rondelli. Achei muito legal, porque dá pra você fazer os três, né? Você não precisa ficar presa nenhum só. E ó, que legal, já vem cozida também, então achei bem legal. Então eu comprei essa daqui, daí eu aproveitei e peguei mussarela pra fazer e presunto. Comprei 2 pacotinhos de cada, ó. O valor, na verdade, compensava, né? Pegar 2. Então paguei um valor bem legal. Aproveitei e peguei queijo parmesão ralado também. E esse daqui, gente, é um pudizinho. Eu vou abrir pra vocês, porque a outra vez a gente comeu, eu nem mostrei, porque não deu tempo. Sério, é o melhor pudim que eu já comi. Sabe aqueles pudinzinho que você compra no mercado? Gente, isso daqui é surreal e você não encontra no mercado, porque eu já rodei em vários mercados, já fui em vários, não achei, e é só lá no Riso que eu encontro. E o valor é muito bom também, ó, sempre pego 4, né? Aí eu mostrei o valor pra vocês no vídeo também, agora eu não lembro. Enfim, aqui tem morango congelado, comprei ovo no Macro também, aproveitei e peguei 2 pães, né, que eu falei pra vocês.
Eu falei, ai, quer saber? Eu vou pegar dois, porque não vou fazer compra do mês, né? Então já aproveitei para pegar também. E a única coisa diferente que eu peguei foi esse hidratante aqui, gente, ó, para testar. Eu sou muito curiosa, eu gosto bastante de ficar abrindo e sentir o cheiro no mercado. Vocês não têm noção, eu faço isso, tenho essa mania, gente, sério. Não sei vocês, mas eu tenho essa mania. E daí eu senti esse cheirinho aqui por pura curiosidade e eu gostei muito do cheiro. É muito cheiroso, muito cheiroso. Nunca usei, vamos ver como vai ficar na pele, né? Depois eu conto pra vocês. Mas, gente, achei bem cheiroso. Enfim, estava com um valorzinho legal. Falei, ah, vou levar pra testar, né? Não custa, né? Testar esses produtinhos assim também dá uma chance. Enfim, gente, então é isso, ó. Todas as coisinhas que eu comprei, eu vou guardar agora. E daqui a pouquinho eu volto aqui com vocês. Gente, seguinte, já passou um tempinho. Acabei de tomar um banho. Gente, já estou de pijama, ó. Esse pijaminha é bem quentinho, vem da minha mãe esse pijama. E agora eu vou colocar o meu roupão, gente, que eu sempre uso, né? Sempre tô mostrando aqui pra vocês. Eu sempre estou com esse roupão porque ele é muito quentinho, gente, vocês não têm noção. Muito quentinho mesmo. E eu amo, gente, amo. Uma dica aí pra vocês agora no inverno: usem roupão, comprem, que vale muito a pena. E eu amo, gente. Coloco o pijama por baixo e o roupão por cima. Eu estou no banheiro, porque já eu cheguei do mercado. E daí, gente, nem mostrei mais nada pra vocês, porque eu estava fazendo o quê? Eu estava, pesquisando um pouco, né? Montando o nosso roteiro. Vou passar um olhinho agora no cabelo. Aproveitar. Então, eu estava montando o nosso roteiro da nossa viagem. Como está chegando já, né? Eu não queria deixar muito para a última hora, sabe? Eu já comecei a montar faz acho que umas 2 semanas, mas faltava colocar no papel, né? Então comecei a fazer isso. Eu já sabia mais ou menos os lugares que a gente queria ir. Eu só queria saber questão de horário mesmo. Aí eu fui entrando em cada coisa, né? Para saber o horário que abre, o horário que fecha. Fui montando, né? O roteiro. Então, fiquei a tarde toda fazendo isso, pesquisando, montando. E eu amo, gente, pesquisar essas coisas. Amo. E outra coisa, deixa eu aproveitar e falar pra vocês sobre o hidratante. Lembra que eu comprei hoje esse hidratante aqui, ó? Mostrei pra vocês que eu comprei lá no Macro. Gente, ele é da marca Hidramais, tratamento profissional, loção de amêndoas. Eu fiquei muito surpresa. Eu comprei ele hoje, aí eu tomei banho e já passei ele, né, pra mim testar. Vocês não têm noção como ele é cremoso. Ele é muito cremoso. Até para espalhar, sabe, no corpo fica um pouco difícil, porque ele é bem denso. E assim, você sente que ele rende muito. Eu peguei e passei só um pouquinho. Gente do céu, vocês não têm noção. Maravilhoso. Vem 500 ml e fora o cheirinho dele, né? Comentei com vocês que eu tenho vício, né, de ficar cheirando as coisas. Gente, maravilhoso. Eu amei, amei, amei. E agora eu vou passar um sérum também. Tô usando esse daqui, gente, ó. Esse sérum, tô testando ele. Eu abri ele ontem e ele rende mais uma vez. Então eu vou passar hoje novamente. Eu usei ele ontem e vou usar hoje de novo. Tava montando então o roteiro, né, continuando o assunto. Montando o roteiro, deu tudo certo. Acho que finalizei, gente. Sério. Mostrei pro Matheus na hora que ele chegou. Mostrei todos os passeios para ele, né? Já comprei alguns jantares, almoço, sabe? Já comprei a maioria. E agora só falta comprar os passeios mesmo. Aí os passeios eu vou comprar amanhã. Aí quando eu passo sérum no rosto, eu nem passo hidratante, porque, ó, vocês estão vendo que minha pele tá bem, ó, hidratada, dá pra ver, né? Fica muito hidratada, sabe? Fica uma delícia. Sentei aqui no escritório, gente, na frente do notebook. O notebook já está ligado,
porque vou terminar de fazer algumas coisas que eu preciso também. Eu preciso adiantar, como falei pra vocês, fiquei a tarde toda adiantando o roteiro, né, da viagem. Eu já tirei um tempo, né, umas 2 semanas atrás, eu já estava assim pesquisando, começando a pesquisar, então eu já tinha salvo os lugares que a gente queria ir, e só faltava mesmo colocar no papel, né, ver o que ia ser cada dia, quanto tempo, os horários, tudo certinho, como eu comentei com vocês. Então, à tarde fiz isso, por isso que nem gravei nada pra vocês, porque realmente eu não fiz nada, eu só fiz isso, fiquei focada na viagem, no roteiro. Então, o roteiro já está, assim, praticamente pronto, gente. Tô muito feliz, muito ansiosa. Ficou um roteiro bem completo. A gente já conseguiu aproveitar muito em Gramado. E, gente, eu estava pesquisando hoje também e vi que está bem frio em Gramado. Está muito frio em Gramado. E daí eu fui ver as roupas térmicas que a gente tem, né? Na verdade, a gente tem só a calça. A blusa a gente não tem mais. Mas eu preciso comprar, porque assim, tá muito frio. Estamos no meio de maio e está muito frio. Imagina agora em junho, como vai estar em Gramado. Então eu vou tirar agora um tempinho antes de dormir para aproveitar, comprar o que eu preciso. Eu já fiz uma listinha do que a gente precisa. Gente, conforme vai passando o tempo, a gente vai percebendo, né? Tudo que a gente precisa. A gente pensa que acabou e não é assim. Por isso que eu dou a dica pra vocês. Anotem tudo o que vocês precisam. Domingo fui no shopping achando que só faltava comprar uma blusa de moletom. E agora, hoje, eu percebi que faltam outras coisas também. Mas essas coisas eu vou comprar pela internet. Então, eu vou comprar já pra não ter perigo, né, de não chegar. Enfim, então faltam algumas semanas aí, 2 semanas, três semanas pra gente fazer a viagem. Então eu quero deixar tudo adiantado pra não acontecer nenhum imprevisto. Mas enfim, meus amores, é isso. Eu já me cuidei um pouquinho também, passei um olhinho no cabelo, como vocês viram. Sempre passo reparador de pontas antes de dormir. Passei também um sérum no rosto, gosto bastante de passar sérum no rosto, ou um hidratante, enfim, sempre passo. E o hidratante corporal também. E, gente, que hidratante cheiroso, sério. Olha, me surpreendi, porque eu paguei tão baratinho dele, paguei acho que foi 10 reais, 10 e alguma coisa. Muito barato. Mas, meus amores, é isso. Já vou finalizar o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado de passar o dia comigo. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, desse tipo de conteúdo, por favor, não esquece de deixar seu like. É muito importante você deixar o like pra eu saber se vocês estão gostando dos vídeos. Já se inscreve aqui no canal também, se você for novo, pra você não perder nenhum vídeo. Eu sempre posto aqui no canal. Toda semana sai vídeo novo, tá? E corre me seguir lá no meu Instagram, que eu sempre tô postando em tempo real por lá também, tá bom? Então é isso. Super beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo.